Então, me diga, onde estão seus pais? Meus pais? Meu pai me abandonou quando eu nasci. Não minta. Porque ele achou que minha melanina acentuada demais para ser sua filha. Ele era alemão. Minha mãe foi embora logo depois que eu aprendi a falar. Sim, não minta, não minta pra mim. Ela dizia que eu era má, mas eu não sou má, sou verdadeira. Eu tive derrame aos 5 anos, fiquei com a boca torta aí, ó. Logo depois tive papeira e ela desceu. Esse aqui vai ser seu novo quarto. Mais ou menos. Tem coisa que não pode. Tipo o quê, mamota? Tipo... preciso pensar. Aqui pode beijar mulher, pode beijar homem, pode fazer xixi na rua, bebê e dirigir. Isso não pode. E por que fazem? Fazem porque... Você tá com fome? Oxe, é lógico que eu vou pro Brocarrasco, bonita. Vou sim, meu amor. Então tá, beijo, Ciceta. Mamoca, eu tava aqui ouvindo sua conversa sem querer com a Ciceta. Por que que a casa dela se chama Brocaville? Oi? Eu olhei na internet e Ville significa vila. E Broca? Broca? Oxe, tá ficando surda, é? O que significa broca? E por que você nunca me levou lá? Broca significa oração. E Brocaville é vila de oração. Ah, tia Ciceta é tipo a pastora que guia o rebanho perdido para a salvação? Isso. Leva as ovelhas que estão no caminho do mal para o caminho do bem? Isso. Ajuda a encontrar a luz? Isso! Poxa, tia Ciceta Broca! Meu Deus, eu tô criando um monstro. Mirandinha, vai se arrumar que você hoje vai pra escola. Conversando. E você disse que ela era smoking caca. E eu olhei na internet, smoking é fumar. E caca, eu sei muito bem que é cocô. Primeiro, é muito feio ouvir a fofoca dos outros. Segundo, eu vou te proibir de usar a internet. Não, mamoca, não. Tudo menos isso. Eu já tenho até Facebook. Perigo. Falando nisso, mamoca, aqui em Salvador não tem prefeito? Tem a rainha, é? Como assim, Mirandinha? Me disseram que aqui tem rainha.
atenção no que essas doidas falam. Tá. Elas também falaram que a senhora é maravilhosa. Ah, então tá. Nesse caso, preste toda a atenção nelas. Agora eu quero saber como foi no colégio. Foi ótimo. Já tenho até um namoradinho. Sério? Que rápida. Quem é ele? É Joãozinho, namorado de Bruna. Oxi, não pode. Se ele já tem namorada, não pode ser seu namorado. Oxi, Mamoca, pode sim. Vou furar o olho de Bruna. Meu Jeová Cristão, com quem você aprendeu isso? Ixi, isso é o que mais rola. Vai me dizer que ninguém nunca furou seu olho. Oi? Mirandinha, vá tomar banho, que hoje você vai dormir na casa de sua tia Mandy. Parece muito.